quem fala é o André. E aqui é a Ana, diretamente da Europa, na Ilha de Malta. E primeiramente pedindo desculpa que a gente sumiu por uns 2 dias aí, já teve, graças a Deus, algumas pessoas bem preocupadas com a gente, sinal que chamariam no mínimo a polícia, eu acho. O difícil seria se comunicar em maltês, mas vamos lá. A gente já tomou um cafezinho, agora estamos prontos para sair, dar uma volta. Nós tínhamos talvez um compromisso agora da manhã, estamos esperando um retorno, na verdade. Mas, amor, mostra pra galera que a gente não se mixa, que a gente veio para dar estrago também, tá? Alô, Alan! Alan! Alô. Essa é pra ti, ó. O café da manhã veio forte hoje. Tinha até potatoes. Uma delícia. Isso aí, por que eu tô mostrando isso? Porque disseram que frescura, não vão pegar agora todo dia esse nível, tá? Só isso aqui, achou pouco? Não tem problema, temos mais novidades aqui. Temos um monte de coisinhas também que trouxemos direto do café da manhã. Iogurtinho, margarina, não vou mostrar quantos mel a gente tem, porque é meio vergonhoso, tá? Mas entenda, por que estamos fazendo isso? Cara, €1 economizado por dia para ela e para mim dá bastante diferença no fim do mês. Ainda mais convertendo o euro, batendo aí seus 5,60. Então a gente está preferindo ser um pouco mais humilde e economizar nesse momento, que está sendo bastante custoso estar aqui para se legalizar e tudo mais. Enfim, a gente vai trazer isso com mais calma. E agora a gente tá indo lá conhecer a tão famosa cidade silenciosa. Que só a Ana Paula quer conhecer. Mas vamos lá. Vai chegar lá e vai se apaixonar. Vou sim. Cidade de Medina, aqui em Malta. Isso aí, a gente vai conhecer lá. Vambora. Pode ser que eu me arrependa, mas vamos embora. Não trouxe nem a JBL? Tá louco, não vai ter graça. Pegamos o ônibus, lembrando que free, porque aqui em Malta, quem é estudante ou quem já é residente daí, tem o transporte gratuito grátis. É só fazer a inscrição lá no site da Thalita, colocar as documentações e recebe do correio. Pelo correio em casa. E outra coisa, a gente também tava com dúvida se o fim de semana funcionava, né? Porque até então, de segunda a sexta, ok. Hoje é sábado e nós tínhamos dúvida. A princípio funcionou normal. Tudo certo. Não testamos no domingo ainda, mas amanhã a gente testa. Depois a gente vai testar também pra ver. Depois passa pra vocês. A gente queria mostrar um pouquinho pra vocês do ônibus aqui também. O ônibus aqui, ar-condicionado, tem diversas saídas aqui para cada banco, basicamente. Ali no meio também tem as câmeras de segurança, todo ônibus é equipado com câmera de segurança no meio e também tem uma aqui pertinho. E é isso. Os ônibus aqui, eles não são ultra modernos, honestamente, porém eles não são nem um pouco sucateados. Dizem que o transporte público de Malta é o pior da Europa. Porém, se esse é o pior da Europa, eu vou te falar que a gente, por enquanto, assim... nós viemos da realidade do Brasil. Se tu não te planeja pra pegar um ônibus, tu pode esperar muito tempo numa parada de ônibus. Mas aqui em Malta tem um próprio aplicativo que tem em tempo integral, GPS, os ônibus são localizados. Então tu consegue ver onde os ônibus estão e pegar exatamente no horário certo. Agora, se tu não te planeja, se tu só vai pras paradas, aí sim pode ser que tu espere um tempo a mais. Mas nada que pegar 2 ônibus não resolva. O transporte é gratuito. E mesmo pra quem paga, por exemplo, se tu vem como turista e tu vai vir passar uma semana, enfim, tu tem que pagar o transporte. E tu vai pagar €2 e o ticket é válido por 2 horas. Então tu pode pegar com esse mesmo valor, com esse mesmo ticket, tu pode pegar qualquer ônibus dentro dessas 2 horas. Quantos ônibus tu quiser. Isso também é uma vantagem bem legal. Isso a gente achou
é bacana. Não sei como é que é em outras partes da Europa, mas aqui funciona assim. Então a gente tirou esse tempinho para falar um pouco do que a gente aprendeu por enquanto sobre o transporte público de Malta. E a gente está adorando, porque quem conhece o transporte público brasileiro... Não é o Soul. Não é o Soul. Mas uma coisa que eu achei legal também, aqui os ônibus são um pouco menores, até devido ao estreitamento das ruas, realmente eles são menores, então a capacidade de levar pessoas é muito menor. Então, nos horários de pico, prepare-se para pegar ônibus bem cheios. Mas tem várias opções, tem muito mais ônibus, né? Muita opção mesmo. Mas vai enfrentar sim pegar o ônibus cheio. Vai pegar o ônibus lotado, vai ter que esperar na parada, então não venham com a cabeça de que a Europa é tudo flores, que a gente quer mostrar a realidade aqui pra vocês também. O YouTube não mostra a realidade, né? A gente tá aqui pra mostrar. É isso aí. Então não se iludam. Se vocês vão ter que pegar o ônibus aí pra trabalhar 1 hora, vocês querem pagar barato um aluguel aqui, que não seja nas principais regiões, vocês vão ficar 1 hora dentro do ônibus até chegar no trabalho também. Só que, claro, com todo esse conforto que você não tem que levar. Exatamente. E daqui a pouco mais chegaremos na Medina Gate. E daí mostramos um pouco mais para vocês aproveitarem o silêncio daquela cidade. Vai entender, saiu um cara de moto ali de dentro. Vai entender. Dá vontade de deitar e sair virando cambalhota ali. E tem um labirinto lá. Muito legal. Mas o conjunto aqui parece muito Valeta. Valeta tem um castelo. Nossa, isso aqui de noite. Acredita-se que Medina foi a primeira cidade a ser colonizada aqui em Malta e foi a capital por muitos e muitos anos. Por ela ser alta e longe do mar, era um ponto bem estratégico, então eles levantaram altos muros aqui pela cidade e construíram essa cidade maravilhosa que é conservada até os dias de hoje. Ela foi capital até o ano de 1530, depois passou a ser Valeta. Mas é linda demais. É a cidade murada. Eu te dou um pezinho e tu pega. Medina ainda tem muitos moradores aqui, por isso tem toda a esquina tem essas placas de fazer silêncio, para fazer silêncio e respeitar os moradores aqui. Tem em torno de 3.000 moradores que ainda ficaram pela E cidade. o que é relativamente muito, porque é uma cidade pequena, eu achei. É, bem pequena. Bem pequena. Mas, a maioria dessas casas aqui são de moradores. Tem que baixar a cabeça.
que tem aí, meu amor? Eu preciso. Eurinhos. Gente, eu tô vendo umas plantas de Dove ali. Eu posso fingir que eu derrubei meu celular lá dentro. Me empurra, me empurra. E a gente... Tá, vamos que tem polícia. Mandou, vamos. Te ligo. Tu tá impressionado, meu amor? Não, tô impressionado. Primeiro que a gente não tinha visto muito verde ainda, né? É. Mas o capricho que eles estão tendo com as praças, de modo geral, tá muito bonito. Muito, muito, muito mesmo. O que tá escrito ali, amor? Se inscreva no canal, dê o seu like, comenta e manda pra 2 amigos. Cidade romana. A gente não pegou uma rua sem saída não, né? Vamos voltar. Mas valeu a vinda. Linda demais essa ruazinha. Fala baixinho porque os moradores estão assistindo TV e dá pra ouvir tudo que eles escutam. Provavelmente tem mais espaço lá pra dentro. Pra dentro da casa. A gente subiu essas escadinhas aqui e agora dá pra dar toda a volta aqui por cima até lá a outra ponta. Muito lindo. Olha a bandeira dos Estados Unidos. Deve ser um bom sinal. Ah, não duvido. Aqui é o Parque Nacional. Lindo demais. Isso que tá tudo em obra. Essa fonte parece uma piscina. Muito lindo. E como já era de se esperar, o que eu sempre falo aqui nos vídeos, Malta aqui tem muito espaço infantil. E isso é uma coisa que me chama muita atenção aqui. Para quem tem criança, tem muita área pensada para as crianças. Espaços públicos sempre voltados para a criançada brincar. Para a criançada se molhar aí no forte do verão, imagina? Isso aqui deve ter 10 crianças por metro quadrado aqui. É muito bacana.
Nossa, quando a gente acha que acabou, tem muito mais coisa pra lá. Olha o tamanho que é. Olha isso aqui. E só para relembrar, todos os parques estão em manutenção. Todos os parques vão receber irrigação automatizada, iluminação. A quantidade de iluminação que eu vi aqui e a quantidade de câmeras que tem aqui é absurdo. É, realmente, isso aqui à noite deve ser muito bacana. O que tá achando, mano? É diferenciado, né? Aí eu não posso deixar de falar que, cara, nosso Brasilzão aí deveria no mínimo ser isso ou mais. Imagina, o Brasil, com a riqueza que é, não tem 5% do que eu já vi aqui em Malta. E Malta é um país que está recém começando a se desenvolver, vamos dizer. Chegamos em casa, obviamente eu fiquei sem bateria. Não é novidade para ninguém. Agora eu vou começar a carregar meu power bank. Todas as vezes que a gente sair. Eu prometo. Mas logo ali, acabou minha bateria voltando pra casa. Só o que não deu pra filmar foi o perrengue da gente ficando 40 minutos na parada do ônibus, não passando nenhum ônibus, a gente trocando de parada, caminhando 20 minutos pra chegar na outra parada e esperar mais meia hora, eu acho. Mas teve mais coisas também. Nós fomos conhecer o Pama Shopping, né? Faltou um pequeno detalhe. Aquilo não era um shopping, era É um um centro shopping. comercial, Não, tá? pra nós... Vocês não perderam nada. Pra nós no Brasil realmente é um centro comercial, mas as pessoas aqui identificam aquilo como um shopping. O nome é shopping e chama de shopping. Então tá bom. É um espaço bacana, assim, mas nada demais. Nada demais. Algumas grifes, na verdade tinha algumas grifes Swarovski, tinha muito produto de alta grife lá. Tinha uma loja de utensílios de casa, pratos e talheres todos da Versace. Da Dolce & Gabbana. Obviamente não tinha preço, né? Mas Tinha uma Zara Home lá tinha também. uma Zara Home. É um espaço bacana. Tinha alguns espaços interessantes, mas pra nós não chama atenção. Nada demais. Mas então tá, o vídeo de hoje vai ficar por aqui. Estamos estudando. Amém. E obrigado por estarem aqui com a gente. Curtam esse vídeo, deixem um comentário. E até o próximo vídeo. Valeu, galera!